Carlão, mestre, na sua visão, como analisa a proposta do Ben 10 de financiar obras na Argentina? E ele continua: o país é, passa por um cenário econômico complicado. Então, acho uma. Assim, ó, depende de que operação vai ser feita. Tá? É que eu já tô. É que eu já sei qual vai ser o tipo de operação que vai ser feita. Tá? Mas assim, ó, é, vai, vai ter uma análise da viabilidade econômica daquele gasoduto? Ou vai ser feito porque o macro... porque o Macri, ó. Porque o Fernandes é meu amiguinho. Porque se for feito porque o Fernandes é meu amiguinho, é mais do mesmo, é déjà vu, sabe? Eu tava, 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 tava colocando isso para abertura de mercado de amanhã e basicamente a palavra que me vem na, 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 na mente é isso, déjà vu. Basicamente isso, certo? Você tem todo o um movimento de fazer, volta, volta, reforçar, <laughs> do jeito mais limpo que eu consigo, fazer festa com a língua de sogra de terceiros, certo? É, mas é basicamente isso. Se você fizer financiamento, eu não tenho nenhum problema de fazer financiamento para países externos, desde que tenha uma análise séria de viabilidade econômica, de por que, que eu estou fazendo, de quanto aquilo ali afeta o meu país, porque assim ó, é, é muito tranquilo e muito legal ser é, altruísta e ajudar os países dos outros, quando a gente não tem um monte de gente faminta aqui no país, certo? Porque o Banco Nacional de Desenvolvimento não é desenvolvimento dos outros países, é desenvolvimento do Brasil. Aquilo ali é dinheiro dos brasileiros alocado para promover crescimento dentro desta jossa aqui. certo? Então, assim, se eu estou com todo mundo comendo caviar todo dia, show de bola, vamos financiar os outros. Agora, na situação que eu estou, especialmente a do Brasil, talvez, talvez não fosse a melhor ideia investir fora daqui, gerar emprego fora daqui, mas investir aqui dentro. Ou investir fora daqui, estilo a China faz. Que ela vai, financia os projetos com o banco de desenvolvimento dela e bota tudo quanto é trabalhador da China para trabalhar no Zimbábue, no. Não sei o que que estão e por aí vai. Aí, aí tudo bem. Porque daí você está, de certa forma, gerando emprego para o seu país. Agora, a ideia de um país onde tem uma cacetada de gente passando fome, uma economia que não caminha muito bem. Você, você pensa, pô, eu posso usar a grana de construção de um gasoduto para financiar uma baita de uma operação de trocentas micro e pequenas empresas aqui no Brasil, que é o que gera emprego para caramba. Ou eu posso usar isso para dar um tapinha nas costas do meu coleguinha fernandes na Argentina? É, tá, tá, tá aí a ideia. O quanto eu vou gerar de emprego construindo um gasoduto na Argentina? Quantas empresas do Brasil? vão ser utilizadas como fonte de mão de obra, fornecedoras para esse tipo de projeto. Quantas empresas vão de fato se beneficiar desse gasoduto? Qual é qual é, qual é o qual é, qual é o propósito como plano de país? É essa coisa. É mais uma ideia de jumenta assim, é mais uma ideia que não faz nenhum sentido, certo? É... digo mais assim, ó. mesmo que aquilo ali seja pago e ainda dê um delta de lucro, ainda assim não faz sentido. Porque o banco não é um banco privado visando lucro, é um banco nacional, tá no nome do negócio Banco Nacional. O N é de Nacional de Desenvolvimento, para desenvolver o país. Então, se a ideia de que jogar dinheiro para o país vizinho, porque coleguinha, é o jeito de lidar com isso, essa, essa parte é a, é a parte gritante que fica difícil de entender às vezes, sabe? É, chora quando fala do povo que é pobre, mas não tem nenhum problema de pegar um bloco gigantesco de grana e jogar para financiar emprego no, no, no país vizinho. Você entende? Então, assim, essa parte eu não consigo compreender. Novamente, não estou falando que eu não consigo compreender como o homem assusta, não, é mais do que esperado, super compreendido. É, mas, assim, é, é um nível de hipocrisia ridículo e eu acho que é uma péssima ideia você não, não, não faltam projetos, a gente, a, gente, a gente precisa de projetos de dinheiro investido aqui, não, não, é, não é como se todo mundo tivesse falado, não, não, joga para lá, porque aqui não precisa de mais nada, aqui está precisando de bastante coisa, certo? Então, assim, acho que é uma ideia, é, volta a reforçar, assim, eu sinto muito pelo animal, que não tem nada a ver com isso, mas é uma ideia de jumento, certo? Basicamente isso.